it really you? Yes. Heineken, como tudo deveria ser. Ganhe este CD na compra de duas embalagens de 6 e habilite-se a assistir ao mega concerto Heineken em Madrid. Sugestões de coisas para fazer amanhã: ver televisão, ler jornal, visitar um museu, trabalhar. Talvez não. Ver um desfile de moda. Enfim, amanhã você já pode estar a fazer tudo isto na internet. Basta falar hoje com a IP. IP, ligação à internet em 24 horas. A Capital continua a dar dinheiro instantâneo todos os dias. 3 iguais já ganhou, 2 iguais. Veja a sorte do dia de segunda a sábado na Capital. Mobilizarmos-nos na luta contra a SIDA é saber que não existe outra resposta para esta doença que não seja coletiva. O êxito desta volta depende muito de si. Pudins Boca Doce, agora também mousse de chocolate. A partir de 21 de setembro, na televisão independente, uma chuva de estreias. Há semana e meia. A série de humor de maior prestígio da BBC, agora adaptada para português. Uma série politicamente divertida. Sim, senhor ministro. Aos domingos. Que vem agora? TVI, para quem gosta de televisão.